ele tá totalmente debilitado, não se mexe. Tá. Foi um dos piores até agora. E esse daqui a gente tava vindo, eu tava a caminho. Pega o balde. Cara, não vou te machucar, vou te soltar num lugar melhor, mano. Quando a gente atua num cenário de desastre, a gente sabe que a gente vai mais perder do que ganhar. Isso em todos. Então, assim, cada vida salva a gente tem que comemorar muito. Porque a morte está presente ali a todo momento. Né? E a gente luta contra o tempo, a gente luta contra, muitas vezes, um governo que não está preocupado com a vida daqueles animais, a gente luta com pessoas que acham que outras coisas são mais importantes e a gente luta contra a gente mesmo, porque tem hora que a gente fala, por que que eu tô aqui, né? Por que que eu tô fazendo aqui, sendo que eu tô tendo muito mais perdas do que ganhos, perdas no sentido da vida, né, do animal. No caso do fogo, né, a gente tem que trabalhar para ele não chegar, porque se o fogo chegar, a morte vai chegar junto, isso é fato. Então, quando o fogo ele vem e ele queima uma determinada área, ele vai estar modificando aquela área. Então, a gente sabe que quando a gente fala de ecossistema e a gente fala de interações, a gente está falando de interações do ambiente físico, químico e biológico, né? Então, a gente sabe que existem diversas espécies, por exemplo, de plantas que dependem daquele tipo de solo. Então, a partir do momento que o fogo vem e ele alastra, ele modifica e essas espécies elas não vão conseguir, em um determinado tempo, claro, né, conseguir se manter naquela área. Então, isso acaba criando um espaço que foi completamente modificado. E essas modificações elas vão afetar também outras espécies que dependiam, por exemplo, dessas árvores ou que dependiam dos animais que viviam ali. Alguns são mais resistentes, né, outros nem tanto, outros são muito mais frágeis. Por exemplo, os répteis, eles são muito frágeis a essas mudanças assim no ambiente, né? O regime hídrico, ele vem sofrendo uma constante queda, né? Então, o que a gente viu empiricamente ano passado foi que o volume de águas ele foi reduzido drasticamente. Esse ano, mais ainda, a vegetação está muito seca. Áreas que eu vou há 5 anos seguidos no Pantanal. Há 5 anos seguidos eu vou trabalhar no Pantanal e eu nunca tinha visto o Pantanal daquele jeito, e esse ano foi pior ainda em relação à seca. Quando o Pantanal ele enche, toda a matéria orgânica que está lá, ela entra em suspensão. Então, essa suspensão, ela causa ali o espalhamento, né, de toda a matéria orgânica, onde essa matéria orgânica ela vai se movimentar, às vezes minimamente, às vezes bastante, e depois ela vai secando, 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 e essa matéria orgânica ela é compactada. Quando ela é compactada aí com a seca, ela vai se tornando algo que é semelhante ao carvão. O combate ele é feito em cima de coisa que vai pegar fogo, aquilo lá é um material combustível. Então o fogo ele vinha ganhando, mesmo que vagarosamente, numa extensão de 10, 15 quilômetros, ele vai formando várias frentes e que muitas vezes você não consegue, se não tiver um trabalho de monitoramento estrito,
durante todo dia, por dias, às vezes 10, 15, 20 dias, esse incêndio, se ele achar um outro local em que ele tem condições de achar uma outra vegetação, vai aquecer essa vegetação, ela vai pegar fogo e aí o incêndio florestal vai continuar. E a gente teve um problema muito grande ano passado, que é a requeima. É, e esse ano também. E aí é uma constante frustração, porque às vezes a gente passa 10, 15 dias numa estratégia, crente que vai dar certo, no dia, na madrugada, que é para dar certo, às vezes faltando 30 metros, eu passei por essa situação várias vezes. Às vezes faltando 30, 40, 50 metros, 500 metros, para acabar o trabalho, acontece da condição meteorológica ser desfavorável e dá tudo errado. Então, o militar que vai para uma situação dessa, ele tem que estar muito fortificado mentalmente, para ele não se desgastar e não ter consequências, às vezes, pessoais. É, isso compromete com o serviço do trabalho. É a melhor parte. Eita, caiu o óculos. Pulou? Foi pé de coqueiro. Tem um cara que foi pra lá, né? Os dois caboclos tá lá, foram lá no começo e tá vindo fazendo um monitoramento aí. O grade surgiu, né? Eu e mais dois veterinários, mais dois grandes amigos. Aconteceu o desastre em Nova Friburgo, na região serrana como um todo, né? Mas a gente se dirigiu para Nova Friburgo. E aí eu assisti a cena na TV de uma mulher no terraço de casa, na laje, assim, a enchente levando tudo ao redor dela, os vizinhos jogando a corda para que ela se amarrasse, porque a casa dela ia ser levada embora, e ela relutando aí porque ela estava com um cachorro no colo. E aí ela consegue se amarrar, e na hora que ela se joga para os vizinhos içarem, a enchente, né? A água bate nela e leva o cachorro embora. Aí aquilo ali me deu um estalo, eu falei, poxa, né, quem tá fazendo alguma coisa pelos animais nessa situação? Esse ano, aqui no Pantanal, foi mais difícil do que no ano passado. Justamente pela questão de ano passado a gente estava lidando com incêndio florestal. Nós tínhamos um volume maior de trabalho porque muitos animais eram vítimas diretas do fogo. Então eram muitos animais queimados. Nesse ano nós temos uma questão das consequências do incêndio do ano passado e de como abordar com esses animais que já não dispõem mais de recurso alimentar ou recurso hídrico. Então, o que fazer? Como que vamos translocar esses animais? Para onde vamos levar? Qual o impacto ambiental que isso tem? Qual é o órgão que vai nos apoiar disso? Porque o GRAD não trabalha sozinho, né? Então, a gente precisa de um órgão responsável para nos orientar também, nos ajudar a fazer esse trabalho. Então, sob esse ponto de vista, foi muito mais difícil que o ano passado, tentar traçar uma estratégia de como lidar com essa situação. Nas primeiras semanas foram principalmente resgate de animais queimados, né, pelo fogo, porque o fogo esse ano foi menor, mas ele chegou. Ele pegou muito aqui na Transpantaneira, pegou muito no Parque Estadual Encontro das Águas, então acho que duas semanas foi basicamente em volta dos animais feridos pelo fogo, né, fazendo varredura, e é muito cansativo isso, porque a gente não consegue ir à frente do fogo, né, tanto pela questão do risco para a equipe, quanto pela questão dos próprios animais, né, que eles podem se assustar e ir para a direção do fogo. Então é um trabalho muito complexo, e depois que o fogo passa a gente faz uma ampla varredura, e essa varredura ela é assim, exaustiva. É o trabalho grande aí da questão da realocação dos jacarés da Ponte 3, foi um trabalho bem pioneiro no Brasil, né, toda essa situação aí daqueles animais que ficaram isolados ali. E na distribuição de alimentos, né, colocação dos pontos de alimento, onde é uma transição, onde queimou até uma fonte de água e ali é oferecido alimento para esses animais.
Ó, demais, gente. Não, aqui vai reto, aqui a gente vai lá na frente. Debaixo da ponte, é uma boa. É, mas lá são dois pontos. Ele é mobilizado para ir a partir do momento que o município passa por um problema e decreta aí muitas vezes estado de calamidade, né? Quando o município assume que ele não tem estrutura para responder aquele problema sozinho, que ele precisa de ajuda externa. E aí o grade se mobiliza e imediatamente vai. E geralmente, como eu sou a parte de campo, a parte operacional, a equipe que está comigo é a primeira a se deslocar. E aí as pessoas da logística, do financeiro, ficam sempre na retaguarda, né, dando toda a cobertura para a gente possível. Então, por exemplo, se é um incêndio florestal, aí a preferência é para quem seja brigadista, né, para quem tenha expertise de um cenário de incêndio florestal. E a gente, hoje a gente tem veterinário, biólogo, zootecnista, oceanógrafo, analista de sistema, engenheiro ambiental, bombeiro civil, tem, né, vários estudantes de diversos cursos que atuam também com a gente. Então é bem multidisciplinar o grade. E essas pessoas são assim, é até difícil achar palavras para falar, né, como que elas são abnegadas, como elas colocam o seu lado profissional totalmente à disposição, seja de pessoas, de animais, no meio ambiente, nessas situações. Então a gente brinca assim que Deus escolhe a dedo mesmo as pessoas que unem nesses cenários. Então a gente faz um juramento. Esse juramento ele fala que a gente vai salvaguardar vidas e o patrimônio, né? E quando a gente fala de vidas, não só humanas, não só animais, mas vidas, né? Tudo que é biótico e abiótico também, porque todo o ecossistema ele tende a corroborar com a manutenção da vida de todo o planeta. Então tudo faz parte da vida e patrimônio, né? Então a gente tem um juramento que é vida, é o lema da corporação, é vidas alheias e riqueza salvar. A gente fala que isso vai ser feito mesmo com o sacrifício da própria vida. Eu quero pessoas conscientes, eu quero que as pessoas mudem seu olhar, sabe, virem a chavinha, que nós fazemos parte de um todo. Nós não somos pessoas isoladas, né? A gente faz parte de tudo isso, a natureza faz parte da gente, os animais, tudo, a gente faz parte de tudo. É, pra eu ser muito sincera, eu não tô fazendo mais que minha obrigação. Eu me capacitei, eu estudei pra isso, eu vou continuar estudando pra isso. É isso que eu quero fazer. Procurando e acha sem saber. Perigo é se encontrar perdido.